Isso aí, galera, estamos chegando com o caminhão aqui no porto, nas docas. Vou pegar a carga agora, bora lá. São Martins, carga de laranja. Pegamos carga de cenoura na operação anterior. A de tomate vai ser na cooperativa, não sabemos onde, mas vamos lá. Martins. Beleza. Vamos fazer a volta lá no fundo. Vai começar, ó galera, perturbação, viu? É doido. Quando eu passei aqui no pedágio ele tava parado. Agora resolveu jogar na frente do caminhão. Putaria da porra, viu? A parte do volante e do pedal de aceleração tá dando uma bugada. Deslizou de repente.
Galera, parece que o Gol tá mais rápido do que a Fiat Uno. Toda vez tem que ter uma Fiat Uno na minha frente. Quando não é isso, é um outro carro lá de marca estranha que eu não conheço, atrapalhando o cara de passar. É sempre isso aqui, ó. Jogo com tráfego é bom, mas se o tráfego for lento, não tem essa beleza que faça diferença. O tráfego vai ser lento do mesmo jeito, e o que cabe a você aí atrás do volante do veículo maior, paciência, viu? Porque dá vontade de sair empurrando na frente e jogar no penhasco. Ô bicho que racinha. Não tem nem dó de uma porra dessa. Ele procura mesmo, aí os outros têm que aguentar, né? Não é possível. Bora lá. Câmera de dentro, daqui a pouco a gente vai fazer ultrapassagem no local correto. Fiat Uno aí na nossa frente tá uma devagarosidade da atrapalhando de chegar no local da entrega.
terceira operação 03 anos está fazendo com a Scania 113, viu galera? Eu acho que ela vai ser em azul, porque mostrou o emblema do Constellation em vermelho, mas a boleia dele é prata, da cor das rodas e da carroceria, tudo polido. Não sei, tá mostrando azul lá o 113, acho que vai ser outra cor. Depende do que tá no perfil do caminhão. Porque agora vai ser um veículo longo, um caminhão com engate para reboque. Não vai ser mais o Constellation não, vai ser só dessa vez.